O Tiririca contratou seus dois amigos humoristas que trabalham no programa Praça é Nossa, do SBT, e no programa Café com Bobagem. Segundo a reportagem de Estado, ambos receberão R$ 8.000, que é o maior salário que um assessor parlamentar recebe. R$ 8.000 para dar ideias de projetos de lei para o deputado Tiririca, que até agora não apresentou nenhum projeto de lei sequer, não relatou nenhum projeto de lei e não fez nenhum discurso. No entanto, gastou dinheiro público, pediu reembolso do resort que ficou lá no Ceará, né, em Fortaleza, gastou R$ 660 de hospedagem e R$ 311 de alimentação em meio às dunas, piscina e vista para o mar na capital, Fortaleza. Então veja só, o Tiririca é eleito pelo estado de São Paulo, vai trabalhar em Brasília e exerce atividade parlamentar num resort em Fortaleza, tudo pago com nosso dinheiro. Se era para ser uma piada, talvez essa seja a piada mais sem graça, né, do Tiririca, porque nem para rei serve, né?